St. Sergius Church is one of the oldest churches in Egypt. We've got the Holy Church, the Holy Family used to have here for 2 weeks after the pyramid in Egypt. No pictures allowed in this church. Porque a igreja está como está muito perto. Mas não podemos entrar. Isso é para por dentro. Thank you.
Esperando ele terminar de rezar, o Renato vai ficar aí, Renato.